Salve, Maria! Estamos aqui no dia de hoje na TV Arautos com um programa todo especial. Nós vamos fazer aqui os Arautos sem Segredos na TV Arautos. Sendo que um revelar segredos hoje. Aqui na TV Arautos não tem segredo, né? Aqui é tudo organizado, bem posto. Não tem segredo aqui. Aqui é sem segredos não tem também, segredo. Padre. Não tem segredos. Pô, mas então vieram, estamos em casa, padre. Mas aqui não tem segredos também. E é um revelar segredos. Então, sem filtros. Nós temos alguns avisos antes de nós começarmos aqui a... propriamente a responder perguntas. Daqui a pouquinho vão começar a colocar para nós aqui. Tem uma coisa moderna aqui do lado, uma tela, para nós acompanharmos as perguntas. Mas antes disso, vejam só. Nós teremos no dia de hoje, para aqueles que nos acompanharem até o final, a revelação de um grande segredo dos padres arautos. Dos padres arautos. Tem gente que às vezes fala mal dos padres arautos. Fala mal de padre pecado, pecado grave, sem arrependimento não tem perdão. Coisa grave, né? Mas enfim. Mas hoje nós vamos ter a revelação de um grande segredo dos padres arautos aqui no final. Quem ficar até o fim vai poder saber, né? Depois, nós vamos ter no final do programa, como na semana passada, os Arautos Sem Segredos fizeram um programa lá no Instagram, uma live no Instagram. Eles prometeram que eles iam fazer um sorteio de umas cervejas. Não, uma cerveja não, pá. Uma cerveja não. Várias cervejas. Kit de cerveja. Cinco cervejas variadas. Ai, padre da Tenta, tá tentando guardar segredo na frente do Sem Segredos. Padre Tenta, você não tá assistindo o Arautos Sem Segredos, padre Tenta. Olha só, nós vamos fazer então no final o sorteio para aqueles que se inscreveram na semana passada. Alguns vão ficar tristes, né? Ô padre, cheguei hoje, nem tá sabendo desse sorteio, vou perder tudo, tranquilos. Quem não pegar o sorteio de hoje, vai pegar o de amanhã. O de amanhã é um sorteio na live do Padre Alex, primeiro Nossa. Segredo aqui que nós estamos revelando. Uma live do Padre Alex sobre Nossa Senhora, vai falar de como morreu Nossa Senhora, como foi o convívio com o nosso Senhor Jesus Cristo, ou seja, como foi a passagem de Nossa Senhora dessa terra para a eternidade. Não percam, Padre Alex, amanhã, no YouTube aqui dos Arautos, às 7h30 da noite. E nós vamos sortear esse quadro de Nossa Senhora que está aqui. Então, quem quiser participar desse sorteio, pode ser dos Arautos Sem Segredos, o coração aqui é grande. É. Pode pegar o link que tem na descrição do vídeo, tem um link aí para vocês colocarem, não precisa ser agora, pode ser no final, depois do vídeo, para não perderem agora a live. E vocês vão colocar o nome aí para poder participar do sorteio amanhã e participar da live com o Padre Alex. O Padre Alex é doutor, é bem estudado, é bem formado, viajado, vale a pena participar desse programa com ele. Depois. Padre, só posso fazer uma coisinha antes aqui? Pode. Eu sei que nós somos os convidados, mas que como aqui é sem segredos, né? A gente tem um costume sempre com nossos seguidores. E como nossos seguidores tem muita gente aí já assistindo TV Arautos, todo mundo, nós vamos dar uns 20, 30 segundinhos aqui, enquanto a gente vai conversando aqui, todo mundo vai tirar um print dessa tela aí que vocês têm aí e vão publicar no próprio Stories do Instagram com o link da TV Arautos, tá bom? Portanto, façam isso agora. Todo mundo sai um pouquinho, pega lá e tira a foto e publica no seu próprio Stories do Instagram, porque aqui tem que ser pelo menos 1.500 pessoas assistindo. Pronto. E nós estamos aqui apenas preparando o campo, porque tem muita coisa para falar hoje. As pessoas estão entrando, os né? Os padres deixar... vieram aqui com muita gasolina hoje, disseram que vão colocar fogo aqui em quem estiver participando da live. Então, também, os que têm contatos, amigos, vão distribuindo pelo WhatsApp, traga mais gente. Vale a pena participar. Então, deixamos aqui o sorteio para o final. E nós vamos pedir aqui que nos coloquem o acompanhamento das perguntas também que estão saindo, para nós vermos um pouquinho aqui na tela lateral. Então, vejam o seguinte. Nós, no dia de hoje, nós vamos tratar sobre os padres arautos, né? Os segredos dos padres arautos. Tem pessoas que querem saber um pouco como que é a vida de um padre. Tem gente que fala assim, na vida de padre é fácil. Vive lá na casa religiosa, é comer, rezar, né? Beber e dormir. Se fosse isso, viu? Se fosse isso. Ninguém imagina que um padre, às vezes, é acordar de madrugada, bate na porta lá, e não é pesadelo, não. A pessoa acorda, padre, tá morrendo no hospital, só pode visitar? O padre vai visitar. Depois, tem uma pessoa acidentada, vai lá. Depois, é confissão, é muita coisa. E todos os padres que estão aqui, representando os padres arautos, vão poder, no dia de hoje, contar experiências maravilhosas que viveram e, ao mesmo tempo, que conhecem de outros sacerdotes. Por exemplo, nós temos, hoje mesmo tive a graça de visitar um sacerdote nosso, muito amado de nossa comunidade, o padre Valmir, é um padre arauto, ele está enfermo agora, está combatendo com um leão. E o padre Valmir, ele, por exemplo, passou por um local, ele foi para outro país, teve um acidente terrível, foi chamado
assim, de última hora ele chegou no local. Foi a primeira unção dos enfermos dela. Primeira... É, fazia um mês que tinha sido. Vou pedir ordenado. Pro padre Inácio contar um pouquinho, que ele sabe melhor os detalhes, para começar um pouco, verem como que é a vida de um padre arauto. Depois cada um vai dar os próprios testemunhos. Prepare as perguntas, o coração tem que ficar cheio de amor a Deus. Hoje é muito bonito o tema que vamos tratar aqui. Padre, só esqueci uma coisa. Pode dizer, padre Inácio. Esqueci uma coisa. Qual? Aqui não é Arautos e Segredos, aqui teve Arautos. Então. O senhor não nos apresentou. Pois é. Então, é as claro. Pessoas não nos conhecem. Quem não nos conhece aqui. É que, claro, que eles já são da casa do padre, né? Então, aí já tem aquele convívio. Então, vamos aqui apresentar os nossos amigos. O padre que está aqui não precisa ser apresentado, porque o pessoal já conhece. Mas eu sei que tem gente vindo dos Arautos e Segredos também, né? Então, vamos primeiro apresentá-los aqui. Padre Inácio Montorro. Padre Inácio Montorro está aqui do meu lado. Peço que dê um close aqui no Padre Inácio Montorro. Pode colocar a câmera aqui para aparecer o Padre Inácio. Padre Inácio Montorro, aí que está aparecendo. Esse padre aqui espanhol, Padre Inácio Montorro, ele é uma pessoa muito amada de Nossa Senhora, muito devoto de Nossa Senhora. Ele trabalhou em todas as comissões, ajudas, escritas que os arautos fazem. Então, Padre Montorro, ele é doutor em teologia, está aqui conosco no dia de hoje. E, mais do que, é espanhol, é importante, mas é um padre arauto espanhol. Então, já completa todo o quadro, né? Nós temos o padre Pedro Braga, não vai ficar com envergonhado porque o pessoal lá do Nordeste não tem esse problema, né? Então, o padre Pedro Braga, que está aqui conosco, ele vem de Maceió, não é Maceió, é Maceió, né? Negócio é cantado, assim. Tem vários lá do Nordeste falando aí, padre, assistindo. Maceió, é assim, né? Então, o padre Pedro Braga, ele é um padre mais jovem, mas por ser jovem ele mostra entusiasmo, mostra o fogo de amor à Nossa Senhora. Mas em todas as idades, padre. Em todas as idades. Vai acumulando, né? Vai acumulando. Mas os mais novos dão um exemplo desse ânimo, né? Padre Pedro Braga. Depois nós temos o padre Felipe Zogaibe, que está aqui conosco. Um close aqui no padre Felipe Zogaibe, por favor. Padre Felipe Zogaibe. Então, padre Felipe, ele sempre se dedicou à formação dos jovens, a ajudar aos mais novos, se fortalecer espiritualmente. Não. Além disso, tem tantos dons, tantos dotes, que a gente fica até sem gente dizer tanta coisa que ele faz aqui nos Arautos. Graças bondade a Deus, do padre Artanhã, né? Descendente libanês. Descendente... Tá hoje preocupado com o que aconteceu no Líbano, aí em Beirute. Está rezando. Nós vamos incluir também essa questão do acidente, que houve desastre em Beirute. Vamos colocar nas intenções dos padres Arautos também aqui. Vamos distribuir para os outros. Estamos aqui todos juntos. E, por fim, estou aqui também. Aqueles que não me conhecem têm vindo pela primeira vez aqui. Sou o padre D'Artagnan, mosqueteiro de Nossa Senhora. Aqui estamos os quatro, né? Que os três mosqueteiros eram quatro, na verdade. Que era Portos, Atos e Aramis. E o D'Artagnan, que era o quarto, marcou um duelo, tudo na mesma hora. E os três aqui apareceram. E aqui estamos no dia de hoje. Vamos esperar o padre Montorro contar algo sobre o padre Valmir. E depois passamos aqui para os outros pontos que os padres vão contar. Esse caso que estava contando o padre D'Artagnan foi impressionante por vários aspectos. Primeiro que o padre Valmir acabava de ser ordenado no final do ano, que estamos em fevereiro, não lembro exatamente que dia de fevereiro era, mas ele mal foi ordenado, teve que fazer uma viagem por questões de... 2010? De 2008. 2008. 2009, início. Foi ordenado em 2008, mas isto foi em 2009, no início do ano. Teve de marcar uma viagem por questões da função dele, do trabalho, foi lá para a Colômbia, e eles estavam jantando, aquele jantar que tem nas casas dos arautos, fim de semana, palavra aberta, todo mundo conversando, e de repente toca o telefone e avisa: olha, tivemos aqui um acidente, um desastre na estrada, vem correndo, não sei quantos, tal. Sem saber exatamente onde era, etc., eles chegaram lá correndo, e tinha uma van com vários arautos de evangelho, tinha tido um acidente bastante grave, mas dois arautos muito graves, tanto que vieram a falecer por uma negligência que teve de um outro motorista, de outro veículo. E quando ele chegou, aí foram conferir, disse: nossa, como os senhores chegaram tão rápido? O que aconteceu? Ninguém sabe como que foi, porque em nenhum dos celulares dos que estavam ali tinha uma ligação feita à casa. Nunca se soube quem fez essa ligação. E eles se apresentaram lá e conseguiram atender aqueles jovens que já, não sei exatamente, mas creio que faleceram os dois caminho do hospital. Foi o primeiro caso dele, imagine, acabou de ser ordenado, primeiro caso, encontrar um irmão de vocação numa situação que estava realmente dramática. Ele até conta que tinha tanto sangue que os santos olhos dele, enquanto ele ia dando a unção, ficaram todos empapados de sangue, né? Nossa Senhora, até... que violento. Então, isso aqui é a vida do sacerdote. Acabou de ser ordenado e caiu numa dessas, né?
Todo padre arauto tem no bolso o terço, né? Tem água benta, alguns têm relíquias de santos também. E uma coisa que os padres arautos levam, todos levam, é o que, que é? São santos óleos. Santos óleos. Porque a qualquer momento o padre arauto é chamado para dar a unção dos enfermos. Então aqui, ó, nós levamos santos óleos. Para quem não sabe, o santos óleos ele é abençoado pelo senhor bispo. Olha só. E nós levamos no bolso. Cada um tem o seu. A qualquer momento podemos ser chamados. E nós temos essa fórmula que nós levamos no bolso, onde tem exatamente a absolvição. Depois tem como se dar o sacramento à unção dos enfermos, né? Caso de urgência. Caso de urgência, que é um cerimonial mais breve, né? Olha só. Então aqui temos o santos óleos. Todos levam. E gostaria apenas de, antes de nós começarmos aqui as perguntas, que parece que estão se acumulando, nós vamos falar mais um minutinho antes de começar as perguntas. É, nós queremos contar algo do dia de ontem que aconteceu. Foi muito impressionante. Nós estávamos nos preparando para essa live de um dia de hoje sobre os padres arautos, né? É, como que é o sacerdócio dentro dos arautos. E nos comunicaram, isso saiu pela imprensa por vários lugares, que houve um acidente, um desastre no Paraná. E alguns sacerdotes nossos ali estavam. Então, alguém tem detalhe para dar um pouquinho como que foi? Foi uma... Nossos assistentes já devem saber, um acidente múltiplo, um engavetamento enorme que teve em San José dos Pinhais, que é bem perto de onde está a nossa casa atual em Curitiba. E os nossos padres foram logo lá para tentar atender e, graças a Deus, foram muito respeitados lá pelas forças da ordem que estavam lá, pelos bombeiros, pelos policiais, etc. E eles conseguiram fazer muito atendimento e até foi bonito que tinha várias TVs lá filmando e eles foram filmando, fazendo esse atendimento. E foi bonito porque deu um belo exemplo para todo o nosso Brasil, porque isso apareceu no Datena aí, no Brasil. Porque os padres, na verdade, quando tem que fazer algum tipo de atendimento assim, não é coisa simples, né? Primeiro que às vezes a gente tem que entrar na ambulância, o bombeiro não quer deixar entrar. Depois é o outro policial que fala que não pode, que isso, que aquilo. Negócio complicado. E às vezes os padres também passam. Apesar de que o atendimento religioso é um direito constitucional, né? É um direito que nós temos de atender, mas às vezes a gente tem que dizer para o policial, olha, sou policial, sou bombeiro, sou cuida do corpo, que da alma vamos cuidar nós, né? Tem que entrar lá, não tem jeito. Então, todos vão contar aqui um pouco dos testemunhos, antes de nós começarmos as perguntas, vão contar um pouco daquilo que viveram em matéria de atendimento sacerdotal. Me recordo um caso, se permite me contar alguma coisa, recém-ordenado, e disseram que sempre que tendo um acidente, nós paramos para atender, para ajudar, né? E aí nós estávamos voltando no hospital, fomos lá parar na zona sul de São Paulo, não sei, estávamos na Marginal Tietê já, voltando para casa nossa, casa mãe dos arautos. Aí no caminho tinha um acidente, daquelas três faixas que tem a Marginal Tietê, era a faixa mais perto do rio, tinha ambulância, o motoqueiro tinha se arrebentado lá, caiu, quebrou as pernas. Só que para poder atravessar, era à noite, o acompanhante ficou para cuidar do carro, porque ficou no acostamento, ali no local que deu para parar na Marginal. E na hora de atravessar, estava de hábito marrom, numa curva da Marginal, no escuro. Meu Deus. E quando eu fui passar, só senti as escamas passando, assim, os ventos, assim, meu Deus, quase que fui eu junto ali, né? O pior não foi eu, o pior foi voltar depois, né? Porque tive que atravessar três faixas de novo. Mas quando eu cheguei lá, o policial estava todo preocupado ali, os bombeiros atendeu, o homem já estava dentro da ambulância, eles tomaram um susto, acharam que era uma aparição, porque no meio do nada apareceu um padre lá. E aí, você não, tem um ferido aqui, só pode atender. E foi a cena mais rara do mundo, sabe? O coitado tava embrulhado, porque eles colocam um negócio prateado assim, né? Sim. Ele tava com o olho fechado e gritava: ai, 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 ai. E aí eu cheguei e quando ele me olhou, ele parou de gritar e olhou assim. Achou que era Deus aparecendo na frente dele, né? Coitado, pensou que tava morrendo, todo arrebentado ali. Olha, eu vim aqui para dar o sacramento, vou dar uma bênção pro senhor. Sim, senhor, pai. Ai, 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 ai. Aí foi dado assim a bênção para ele e tal. E coitado, estou todo arrebentado. Esse, né? Esse é outro obstáculo, que muitas vezes nessa hora, além de todas as dificuldades, está o problema de que a pessoa está num estado de choque, de tensão. Claro. Que tem que primeiro acalmar para depois começar a falar. Tranquilizar o espírito da pessoa. É terrível. Para poder explicar. Está, não teve nada grave. Claro, não teve nada grave às vezes. A pessoa está super assustada. E se a pessoa tem algo de consciência, é necessário explicar para a pessoa o que ela está recebendo. Uhum. O sacramento, claro. Descobrir ser batizado, que... infelizmente, no nosso país, antigamente, a maioria era batizada. Atualmente, tem muitos que já não são batizados, né? É uma luta. Aí foi a coisa rápida, aí no final ele aceitou a bênção que ele queria, foi dada a bênção, aí ele começou a gritar de novo, ai, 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 obrigado, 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 ai, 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 ai. E por fim foi e terminou. Mas são coisas difíceis que o padre tem que passar, não é coisa fácil, não. Nós vamos pedir aqui para o padre Pedro Braga, o padre Zogaibe, eles vão dar um testemunho deles também para começar as nossas perguntas, se tem algo para contar, e depois começamos as perguntas. Nossa Senhora, padre, não, acho que é melhor começar as perguntas. Começa por quem?
Bom, o padre do Gabi tem que... Tanto faz. Acho que o meu padre, assim, o caso mais, assim, impactante não foi no sentido de... Aliás, eu nem era padre ainda. Não era padre, mas estava me preparando para o sacerdócio que estava na formação. Já na formação, na nossa casa de formação no Tabor, estava cursando o segundo ano de teologia. Apesar de algumas pessoas dizerem que os padres arautos não têm formação, vamos ver aqui o que um estudante diz para nós, né? Além de sermos dois doutores aqui, um em teologia, outro em filosofia, os que passaram pelo curso, fizeram tudo, o pessoal fala, né? Para poder falar mal sempre tem gente, né? Mas vamos ver aqui o que o padre Zogar vai nos contar. Eu queria perguntar, né, na live, para os que estão assistindo, quem nessa época deveria seus 20 anos, que era a situação pela qual estava passando. Estava mostrando a Basílica para uma visita. Era um senhor de seus 30 e poucos anos e uma jovem, que devia ter a minha idade na época. Então, entre 18 e 20 anos ela devia ter também. Apresentando a Basílica, mostrando, então, aqui a Capela do Santíssimo, o quadro de Nosso Senhor do Bom Conselho, conta a história. Querida, nossa, é incrível. Em dado momento, ele me interrompe. Eu preciso dizer uma coisa para você. Ela está precisando de ajuda. Assim, ex-abrupto. Ela tentou se matar e quer se matar hoje de novo. Você pode ajudá-la? Nossa Senhora. Assim, a queima-roupa. Isso aqui é preparação sacerdotal. É a preparação sacerdotal. Claro, na hora, numa situação dessa, não se pode recuar. Tem que enfrentar a situação, claro. Pediu auxílio de Nossa Senhora, auxílio dos anjos da guarda, dela e meu, para poder, de alguma forma, impedir com que se cometesse aquele despropósito. Graças a Nossa Senhora, uma conversa muito abençoada. O senhor estava acompanhando, pedia que ele acompanhasse, presenciasse a conversa. Prefiro não entrar em detalhes, porque, por mais que não é segredo de confissão, óbvio. Nem era padre, mas a pessoa tem direito à sua honra. E, no final, ainda perguntei se ela gostaria de se confessar, que poderia chamar um padre. Ela acedeu com muita gratidão e foi chamar um padre. Padre Manuel Herrada, no Tabor espanhol, a atendeu em confissão. Mas assim começou. E acho que o último foi agora aí já enquanto padre, semana retrasada, que acho que vários assistiram pelo Instagram dos Arautos Sem Segredos, um acidente também em Curitiba, voltando de Joinville para Curitiba, que foi um acidente. Graças a Nossa Senhora, a pessoa sobreviveu, estava consciente, apesar de um estado de choque, muito abalada psicologicamente, mas foi possível ministrar os sacramentos já dentro da ambulância. Ela estava inteiramente socorrida. Os bombeiros estavam fazendo os últimos ajustes, colocando as proteções para a pessoa não balançar durante o percurso, e foi podido ministrar os sacramentos. Assim, acidente numa situação de sangue, de risco, assim, Nossa Senhora nunca me deu a graça de presenciar. Já parei em vários, mas acidentes, assim, de Scanias tombadas, com 3, 4 batidas de carro. Mas graças a Nossa Senhora não havia tido nenhuma vítima nesses acidentes. Muito bem. Vamos então ouvir um testemunho breve do padre Pedro Braga e vamos às nossas perguntas. Ah, só vai ter pergunta e tudo, mas aquele segredo lá nós vamos contar mesmo? O segredo vai contar. Para quem está entrando agora, nós temos um grande segredo aqui nos Arautos, né? Na TV Padre, Arautos. Tudo que a gente mencionou até agora não foi segredo. Agora. Não quer contar logo agora? Não foi agora, segredo. Porque a gente não quero contar logo agora, vou contar depois. Vai ficar para o final. Então, quem quiser saber desse segredo tem que ficar até o final, não tem jeito. Não sou espanhol, mas tenho um pouco de sangue português também, que é então, acho meu, que vale meu a pena, amigo, Padre, né? As pessoas pegarem quem gostaria de saber do segredo dos Arautos, porque, de fato, hoje, enfim, como todo mundo estava esperando, vamos contar algo mesmo que, de fato, as pessoas estavam esperando. Mas antes disso, peguem o link aqui do nosso vídeo, da nossa live, e divulguem pelo próprio Telegram, pelo próprio WhatsApp, pela própria rede social que tem aí. Divulguem essa live para que chegue a 1.500. Estamos em mais de 1.000 assistentes aqui dessa live. Portanto, mais de 1.000 assistentes? Se não tem mais de 1.000, está chegando nossa. Em 1.000. Nossa! Pronto. Subindo, então. Vamos lá. E também lembra que, até o final da live, coloquem o nome, tem um link aí na descrição para participar do sorteio amanhã, que haverá desse quadro. Haverá uma live com o Padre Alex sobre Nossa Senhora, muito bonita, muito maravilhosa. Esse quadro vai ser sorteado no final. Não percam essa oportunidade. Se você quiser dizer uma palavra, e vamos às perguntas. Bem rapidinho, Padre. Eu acho que pelo menos o que mais vai interessar as pessoas, o meu também foi antes de ser sacerdote, que eu cuidava, trabalhava ali na secretaria da paróquia, e ligaram dizendo que uma senhora de seus 90, 90 e pouquinhos anos estava falecendo no hospital, e eu saí correndo atrás de um padre para poder atender a senhora.
Só que o padre tinha um afazer, assim, urgente, ele tinha uma coisa muito importante para fazer naquele momento. Falei, padre, mas tem uma senhora morrendo. Esse, ah, então tá falecendo? Vamos agora. Ele deixou tudo. Aliás, foi uma graça para mim ver a prontidão de um padre, antes de ser padre, o que me fez desejar muito o sacerdócio. E ele saiu correndo, vamos lá correndo, só que ele tinha acabado de chegar no Brasil, era espanhol, não sabia falar português. Aí tá até hoje no Tabor, não vou falar o nome aqui, que ele já sabe, deve estar assistindo aí. Mas ele não sabia falar português direito. E quando chegamos lá, claro, para ministrar um som dos enfermos, ainda que a pessoa esteja inconsciente ou próximo, meio assim, inconsciente, o sacerdote tem que falar claro e no ouvido da pessoa, é isso, né? E quando chegou lá, ele, como não sabia português, ele era o único sacerdote ali, ele ministrou todo o sacramento em espanhol. Mas para que a pessoa entendesse o que estava acontecendo, ele pediu para que eu, seminarista, ali... Isso foi preparação. Estava estudando teologia. Literalmente um fosse estágio. No ouvido da pessoa e dissesse algumas palavras e depois rezasse Ave Maria. Ele estava parado, assim. Eu lembro que quando o padre começou a ministrar a unção dos enfermos, o coração dela começou a bater mais forte e ela entendeu o que estava acontecendo. Mas parada, assim, o tempo inteiro. Quando eu cheguei perto, comecei a falar algumas coisas em voz alta e fui rezar Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita a fruto. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. E ela respondeu, amém. E começou a chorar. Nossa, na mesma posição em que estava. Uhum. Impressionante. Ela faleceu naquela noite. Que bonito. Já faleceu em condições muito boas, tem acabado de receber a unção dos enfermos. Para mim, aquilo lá foi abrir as portas do céu. Assim, meu Deus, quanta graça no sacramento. E nessa hora se sente assim, como que você tá. É o tudo ou nada ali naquele momento. Sim, exatamente. É um fio aí que Deus tem com uma pessoa e que por esse fio pode salvar tudo. Né? Aquilo que se a pessoa rejeita, né? Tem casos que rejeita. Né? Aquilo que eu ia contar algum caso também. É, aquilo que as pessoas leem normalmente, histórias do sacerdócio, da igreja, história da igreja, quando nós somos padres, nós vivemos isso diariamente. É no dia a dia mesmo. Vamos então às perguntas agora. Podem projetar aqui as perguntas e vamos ver. Pedro Ricciardi. Padres, gostaria de saber quem elabora a liturgia da palavra diária que é celebrada nas Eucaristias em todas as igrejas do mundo. Padre Montou vai nos representar aqui nessa resposta. Bom, não é um segredo dos padres arautos, é uma pergunta de doutrina, mas lá vamos responder. Perfeito. É, toda a composição da liturgia foi elaborada com a reforma litúrgica posterior ao Concílio Vaticano II e foi feita por uma comissão que dividiu a liturgia dominical em três ciclos, ou seja, as missas de domingo têm três ciclos diferentes a cada ano, que é o ciclo de São Mateus, São Marcos e São Lucas. E a liturgia diária tem dois ciclos. A primeira leitura é o Salmo, são ano par e ímpar, e o Evangelho repete-se todos os anos. Isso para o tempo comum. Depois, os tempos fortes, Advento, Natal, Quaresma. Quaresma e Páscoa, é a mesma liturgia para todos os anos. Isso foi elaborado por uma comissão muito especializada e depois aprovado pelo Santo Padre no final dos anos 60. Muito bem. Próxima pergunta. Tatiane Peixoto de Rossi. Pergunta. Pergunta. Algum dos senhores já confessaram entre si? Sim. Nossa, isso aí é... Sim, o Padre D'Artagnan já confessei. Já. É. O Padre Inácio e o Padre D'Artagnan já me confessei. Eu já me confessei. Você confessou mesmo comigo? Eu acho que eu não. Sim. Eu me confessei com o Padre Zogar e me confessei com o Padre Montoro também. Sim, não me lembro. Acho que eu não confessei com nenhum dos três. Mas aí, o segredo da confissão, esse aí não dá pra contar, né? Esse não dá pra contar. Porque, aliás, Dr. Plínio dizia que o confessionário é um móvel dos segredos. Aí sim, né? Aí segredo. É o segredo. Aí Dr. Plínio, não era autos com segredos, é consciência com segredo. Dr. Plínio comentava que ele gostaria de ler um livro que seria o melhor livro do mundo. Mas que nunca poderia ser escrito, né? Nunca poderia ser escrito, que são as memórias de um confessor. Isso aí só diante de Deus cada padre sabe. Vamos à próxima pergunta. Jamais. As pessoas estão fazendo bastante perguntas, será? Não consigo. Aliás, ver padre, se eu permitir, uma coisa que é muito bonita, que eu já presenciei várias vezes, sobretudo nas nossas casas onde tem vários sacerdotes, um se confessa, o outro imediatamente pede para o seguinte trocar a confissão. Comum. É uma cena lindíssima. Já. A primeira vez que eu assisti essa cena era... É uma espécie de vassalagem mútua, assim, uma coisa lindíssima. E quando a pessoa se confessa... Eu sendo leigo, assisti uma vez e tive um verdadeiro encanto. Tá bom, ainda sendo leigo também, nossa. E não sei, mas lindíssima. Quando a pessoa se confessa, ela sente a própria miséria
e declina diante do sacerdote, mesmo sendo sacerdote. Quando o outro pede, no momento que a pessoa senta e coloca a estola, parece que a percepção dela é outra. Ela começa a ver a alma daquela pessoa, até esquece os próprios problemas e tem uma graça de Deus que é de dar o conselho certo na hora certa. Depois acontece uma coisa, isso acontece, acho que com todo sacerdote, que se a gente falasse do mesmo tema com uma pessoa fora da confissão, a percepção e a reação, inclusive emocional, que teria é completamente diferente. Completamente. Quando a gente sentou no confessionário, a pessoa declina suas faltas, a gente está com um desejo, assim, infundido, está claro, está aí fazendo as vezes de Nosso Senhor Jesus Cristo, não apenas simbolicamente, é uma coisa real. A gente está aí em nome da pessoa de Nosso Senhor. A gente é tomado por um desejo de querer ajudar, e às vezes até coisas que fora do confessionário causariam horror, nessa hora a gente está querendo resolver o problema, querendo ajudar. Solucionar de todas as formas. Uma graça impressionante. E às vezes é impressionante que as pessoas vêm confessar e alguns tratam assim para o padre. Começam a falar assim, Jesus, eu fiz tal coisa errada, Jesus, o senhor me perdoa? A gente sente o quê? Que a gente não pode atrapalhar o que ela está falando com o nosso Jesus. Porque ele que está ouvindo, o padre ali é um instrumento, simplesmente. Uhum. Impressionante. Pode colocar a próxima pergunta. Jorge Sérgio Lopes Videla Postigo. Até que ponto os ministros eucarísticos colaboram com as funções sacerdotais? Quem que vai responder, o senhor? Vamos lá. Bom, o ministro ele faz às vezes de. Enquanto o sacerdote está ali, ele, digamos, ele tem que olhar para o sacerdote e levar todos até o sacerdote, até os sacramentos, ajudar as pessoas que sejam atendidas pelos sacramentos de uma forma santa. Quando o sacerdote não está presente, aí ele deve sim dedicar-se ao máximo, sobretudo ali. Que ele faz, às vezes, do sacerdote ali naquilo que ele possa. Portanto, até que ponto ele colabora, crescendo cada vez mais na virtude, sendo cada vez mais santo, atendendo cada vez mais as necessidades da igreja, na ausência do sacerdote. Estou sendo um canal para levar as pessoas para a igreja, para o sacerdote. Né? Porque a função do sacerdote é insubstituível. Um leigo jamais vai conseguir preencher esse lugar, esse vácuo que deixa um sacerdote quando não está. É isso mesmo. Muito bem. Então, próximo... pode atender confissão, leigo, né? Claro. Sobretudo. Próxima pergunta. Liz Maria, vamos responder, vamos procurar ser um pouco mais rápido, porque assim vamos atender muitas perguntas que estão chegando. Dona Liz é seguidora fiel ali do Geraldo Sem Segredos, portanto, é uma pergunta que então, deve ser respondida. Pergunta sem segredos. Boa, então, vamos lá, então. Liz Maria, qual o maior desafio de um sacerdote em sua missão? Essa aqui, ó, pode jogar, Gabi, para responder. Dona Liz, vou ser franco para a senhora, mas isso varia de sacerdote a sacerdote. Claro, por uma razão muito, muito particular, que depende da dificuldade que o próprio sacerdote tem. Então, para uns, talvez seja ter que acordar às vezes de madrugada para atender um doente. Pode ser, pode ser. Mas uma coisa que eu vou dizer para a senhora, não falta graça de Estado para cumprir a missão. Por mais que o sacerdote tenha dificuldades pessoais, quando surge a necessidade de atender a qualquer hora da madrugada, alguém que precisa de um conselho, às vezes um caso que o sacerdote nunca apanhou na vida, de repente alguém lhe apresenta pedindo uma orientação, o Espírito Santo nunca falha nessa hora. É instantâneo. Vem um conselho, vem uma iluminação, vem uma inspiração. Nossa, é impressionante como a Dona Liz, não sei se é porque dos Arautos Sem Segredos, mas raspou ali no segredo que a gente vai dizer no final. Não, não, mas aí não dá para responder. Não, ainda. Não, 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 agora não, para foi no final. Eu acho que é uma... Um matiz da resposta para ela é o seguinte, acho que o nosso maior desafio é uma coisa que nós temos que estar constantemente vigiando, constantemente, assim como... Para o motor, não conta agora não, pelo amor de Deus. É que a gente tem que assumir. O sacerdote tem que ser consciente de que ele não é ele. Ele tem que fazer brilhar sempre na frente dele Nosso Senhor Jesus Cristo. Se a gente se preocupa com ser a gente que aparece, ser o fulaninho de tal, acho que nossa missão, como que se... Se esvai uhum. E não cumprimos o que nós temos. Nós precisamos apresentar a Nosso Senhor Jesus Cristo. Um conselho que o Monsenhor João dava, né? Sempre quando se faz o bem a alguém, a um terceiro, jamais voltar a pensar naquele bem que foi feito, né? Uhum. Se eu dei um bom conselho a alguém, que a pessoa se converteu, depois recebeu muitas graças, vem agradecer. Aquilo para o sacerdote ou para qualquer leigo, não existe mais, acabou. Eu fui mero instrumento. Foi Nossa Senhora que agiu, foi a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo e pronto. É, aliás, nesse sentido, o Monsenhor João disse que nunca se recordava das homilias que ele tinha feito, né? Ele fazia uma homilia, depois ia comentar, nossa, como a sua homilia foi bonita naquele dia. Ah, é?
Eu falei aquilo, ah, né? Às vezes, exatamente. Lembra na cita ao ponto? Ele sempre foi assim. Quando ele escrevia, por exemplo, os artigos, passávamos hoje pela capela aqui do São Bento, Monsellão terminava o artigo e não tinha um apego assim, ai, não vai mexer no meu artigo. Sempre precisava corrigir, aí não se preocupava, corrija o que foi preciso, não tem problema. Desapego completo. Vamos então colocar umas perguntas relacionadas aqui aos padres arautos. Parece que estão pegando as perguntas. O que querem saber da vida dos padres arautos, de forma especial, claro, ligado ao sacerdote, mas também dos padres arautos. Lúcia, ei, voltou lá. Lúcia de Fátima Rocha. Padres, vocês podem ser diretores espirituais de pessoas que não façam parte diretamente das ordens primeira e segunda dos arautos? Salve Maria de Fortaleza. Fortaleza. Só... O padre Nasso vai dizer alguma coisa aqui. Bom, entre os sacerdotes arautos do Evangelho, nós temos uma escola de direção espiritual que é um pouquinho diferente do conceito que às vezes existe de que a direção espiritual é uma coisa que tem que ser mantida constantemente, que tem que ter umas reuniões semanais para a pessoa render contas à sua vida espiritual, que é uma coisa perfeitamente legítima, muito, muito comum na história da Igreja, na vida da Igreja, mas que também corre o risco de haver um desvio de uma espécie de vida espiritual centrada na pessoa. Como nosso carisma é muito empenhado na glória de Deus, nossas direções espirituais são muito diretas. Como eu disse uma vez, direção espiritual comigo é sastras. Chegou, pôs o problema, resolve assim, tam, pum, e vai em frente. E sempre olhando para frente e sem ter um excessivo se debruçar sobre si mesmo. Então, isto leva a que, inclusive, isto dentro da ordem primeira, ordem segunda. E nós, para fora, orientamos as pessoas, tem pessoas que são orientadas por nós, que são dirigidas, mas dessa forma. Não existe um modo de direção espiritual que assim, tal padre meu diretor espiritual, eu tenho que falar com ele cada 15 dias para lhe contar tudo o que aconteceu comigo. Isso não existe. E, além do mais, nos arautos do Evangelho, nessa matéria, existe muita liberdade. Qualquer pode escolher o padre que deseje para expor seus problemas ou não escolher nenhum. Ele tem muita liberdade. Não existe uma obrigação de render contas para ninguém. Isso é muito livre. E depende do desejo que a pessoa quer fazer no seu progresso. Isso se aplica também com as pessoas de fora. Se uma pessoa de fora quer pedir ajuda a padre, tem inteira liberdade, mas vai ser nesse regime. E isso também preserva pouquinho os padres que são tão absolutamente tomados de atividades pastorais, poderem atender o maior número de pessoas possível. Muito bem. Vamos então à próxima pergunta. Marcelo Gerber. Quais são os carismas dos arautos do Evangelho? Quem vai responder aqui? Acho que todos vamos responder juntos essa, padre. Porque, assim, é difícil... Sempre as pessoas perguntam muito isso e é muito difícil só concentrar o carisma dos arautos do Evangelho num ponto só, né? Acho que quando nós vamos publicar... Você está se referindo ao carisma ou aos carismas do Espírito Santo nos arautos do Evangelho? Eu não sei também. Então, aí, é acho que colocar outra pergunta, se o Davi vai conseguir pegar lá a pergunta. Mas acho que vamos assumir um pouco, espero que agrade a resposta aqui, não é? Mas é difícil colocar num ponto só, imagino, muito porque difícil. São tantas coisas, nós passamos por tantas atividades, são tantos tipos de missões diferentes, que quase que os carismas se distribuem de acordo com a necessidade do momento. Hoje mesmo, quem acompanhou o nosso Instagram lá dos Arautos Sem Segredos, que aliás vale muito a pena, quem não frequenta ainda, dá uma passadinha por lá, eu tenho certeza que vão gostar e vão ficar, perdão para dar tempo a pegar aqui o pessoal da TV Arautos. Pode ficar à vontade que nós estamos aqui em comunidade, não tem problema. Então hoje de manhã já foi publicado um vídeo do padre celebrando missa, o outro lavando a roupa, o outro, portanto ele tem que estar disposto, tocando instrumento, cozinhando, ele tem que estar disposto a qualquer momento, a qualquer coisa, a qualquer momento, a qualquer circunstância. Tudo para todos, diz São Paulo, né? Até porque, aliás... Hoje é dia de São João Maria Vianney, por isso que é dia do padre, né? E São João Maria Vianney, acho que vamos falar muitas frases dele aqui ainda hoje, né? Mas ele dizia que o sacerdote não foi feito para si, mas foi feito para os outros. Então, o que for necessário para os outros, o padre tem que estar disposto. Disposto a disposição. Isso aqui já toca um pouquinho no nosso segredo, que a gente vai dizer no final aqui, que a gente está reservando. Mas acho que toca um pouquinho nisso. Acho que é um pouquinho isso, né, padre? Uma coisa que surpreende um pouquinho as pessoas quando nos conhecem é a amplidão de coisas que faz um padre dos arautos. O padre Daniel estava brincando assim no início, que não, padre então é rezar, é comer, dormir e tocar a vida e descansar. Não é assim, ou seja, a gente tem que estar disposto, desde a atender um cardeal,
aí para uma aula universitária, a atender confissões num local perdido, não sei onde, numa paróquia no interior, não sei. Quantas vezes? Quantas comunidades? Da aula de catecismo para uma pessoa só não sabe. É chamado para coisas imprevistas. Quantas vezes somos pegos de surpresa, meu Deus do céu. Às vezes aqui, quando nós morávamos somente, sempre conversamos com o Padre Inácio, que nós tínhamos que fazer, celebrar a missa das 11 na Basílica do Tabor, televisionada, a gente vendo não sei quantas mil pessoas, e tinha que voltar logo, porque tinha que lavar a louça à tarde. Não, a louça da casa, que é de domingo, fazendo celebrar a missa solene, nos domingos à tarde no Tabor, às 5 da tarde, é a missa gregoriana. É missa toda em latim cantada, toda em gregoriano, solene. Confício, com incensos, paramentos melhores que tem, não sei quantos. Quantas vezes eu fui dessa missa, tive que voltar correndo e ir direto para a louça. Para lavar a louça? Então, eu imagino que as pessoas que estivessem nessa missa, nossa, este padre é um padre importante que celebra deve esta missa. Deve ter um carro esperando lá fora para levar o padre. Deve ter motorista. Não, e tinha que voltar correndo, porque antes de ir para lá, tinha lavado a louça do almoço, tinha ido para a missa, preparado o sermão, não sei como, e voltar para lavar a louça da pizza. Dormir tarde, porque quem lava a louça vai dormir tarde, e acorda de manhã e vai dar aula no seminário. Todo e acorda no mesmo horário, todo mundo. Ficar com o menor ressentimento, nada. Então, alegria. Assim, se quiser descobrir os carismas dos arautos, vai assistir nos nossos programas que... E não adianta passar um dia só aqui, não. Tem muito tempo para passar aqui. Vamos a uma outra pergunta, então. Viviane Freire, é verdade, os padres dos arautos vão nos hospitais e nas casas dar a bênção? Quem lhe contou isso? Isso não é segredo, não? Vamos lá. Padre Zogaib só vai dizer alguma coisa aqui. Dona Viviane, a senhora tem toda a razão. É a mais pura verdade. Basta ligar para uma casa onde tem um sacerdote arauto. Basta entrar em contato. Se há uma pessoa necessitada, precisando de atendimento, sobretudo num hospital, os padres arautos se disponibilizam a qualquer hora, a qualquer momento, a ir ministrar os sacramentos. Bênção de casas, a mesma coisa. Claro, a bênção de casas, normalmente, como não é uma coisa urgente, se agenda, se programa, mas... E no hospital acontece muito. Quantas vezes a gente vai atender um caso, porque pediram um caso X, a gente foi às 10 da manhã. Quando volta em casa, né? Quando volta no Éremo. Às vezes 10 da noite, né? Sim. Foi pipocando, e, aliás, assim, foram pedindo. Bom, já que nós falamos do Padre Valmir no início, né? Lindíssimo o que aconteceu a outro dia. A primeira vez que foi no hospital aconteceu isso. O que aconteceu recentemente. Nossa, impressionante. Ele estava... Está com um problema de saúde. Consideravelmente grave. Grave? Consideravelmente, é grave mesmo. E uma pessoa do quarto ao lado estava pedindo confissão. Confissão e unção dos enfermos. Ele, enquanto sacerdote, se disponibilizou imediatamente, padecendo. Levantou? Foi lá com todo. Levantou da cama, levantou os aparelhos. Com todos os soros, com todas as dificuldades. Etc. E foi ministrar os sacramentos no quarto do vizinho dele. Impressionante, muito bom. E contente, não? Por contente. Ter acontecido isso. Contente. Nossa, pelo menos estou sendo útil aqui, não estou aqui. Já passamos dos 1.100 assistentes então, ao vivo. Vocês são maravilhosos. Então, agora. Então divulga mais aí para a gente mais passar. E depois, os que estão aqui participando da TV Arautos, nós temos mais de 15 programas diários, sempre em comunidade aqui com os Arautos Segredos. Mais de 15 programas, tem o Bom Dia, tem o Boa Noite, tem a liturgia diária. Não, tudo em amizade. Então... Uma coisa que vocês vão dar hoje um presente para os padres, vão se inscrever aqui no canal do YouTube dos Arautos também. Podem clicar aqui. Quem não está inscrito no canal da TV Arautos, quem não está inscrito ainda para participar, temos alguns programas novos. Quem é seguidor de Arautos Sem Segredos tem que estar inscrito no TV Arautos. Isso. E podem olhar aí do lado, onde tem TV Arautos, do lado, primeiro canal indicado, Arautos Sem Segredos. Vice-versa, né? Vai lá nos Arautos Sem Segredos, e primeiro volta, canal né, é TV Arautos. Então, fala aí para eles, padre. A gente dá 28 mil, assim, nos 150 mil. Então, os que estão aqui nos acompanhando na TV Arautos, tem aí Arautos Sem Segredos, cliquem lá, mas depois da live, deixa acabar a live aqui primeiro. Vão não, entrar padre. Lá, ou abrem outra janelinha, se inscrevam também nos Arautos Sem não, Segredos. Não, padre, mas é que é o seguinte, eu acho que nem precisa dar esse aviso, porque Arautos Sem Segredos é uma família, nós andamos sempre juntos. A gente vai para um canal, vai todo mundo. Vai para o canal, vai todo mundo. Então todo mundo já é inscrito na como TV Arautos. Como falamos, parte da grande Arautos família. Arautos da TV Arautos. Pronto. É. 150 mil e para Arautos então, Sem estão Segredos. Autorizados favor, a clicar, dar um like também nos Arautos Sem Segredos. Então, vamos pergunta, a uma próxima vai. Pergunta, está passando nosso tempo aqui. Tânia Costa Costa. Outra padre, seguidora a minha pergunta é como um padre descobre a sua vocação? É chamado, esse chamado é sentido? Como que é? Quem que vai responder isso daí? Essa é para o padre Montor. Padre Montor, vamos lá. Então, a vocação tanto para um padre quanto para qualquer carisma da igreja é uma coisa que diz respeito à relação entre Deus e a pessoa. Então, a pessoa que tem uma vocação pode ter certeza de que em certo momento da sua vida ela sente a segurança
de que ele é chamado por Deus. E acontece muitíssimo até, que às vezes a pessoa está procurando um rumo na vida, sempre que alguém pergunta, olha, não sei qual é a minha vocação, não sei o que Deus quer de mim, etc. Eu, pelo menos, sempre aconselho, vai diante do Santíssimo Sacramento, fica lá, à vontade, não precisa ficar rezando nada, fica lá, conversando. Mais ou menos a pessoa vai tomar sol, o que ela faz? Ela fica lá tomando sol. Diante do Santíssimo Sacramento também, fica lá. Em certo momento, Deus fala no fundo do coração. Como explicar? Eu não consigo explicar porque, imagine que a senhora nunca tivesse comido uma cereja. Como vou explicar para a senhora o sabor da cereja? A senhora tem que experimentar. Então, essa voz de Deus no fundo da alma, em certo momento, ela é experimentada e a gente tem certeza de que foi chamado. É assim para ser arauto do Evangelho, é assim também para o sacerdócio. E normalmente, se a pessoa é fiel, essa segurança que a gente sentiu em certo momento não abandona o resto da vida e a gente sabe que pegou o caminho certo. E apesar das lutas, das dificuldades, a gente tem a alegria de consciência, que tranquilidade de ter seguido o caminho que Deus queria. Pronto, vamos a uma... Concordam. Sim, absolutamente. Padre, eu posso contar só uma coisinha que aconteceu comigo? Acho que o pessoal gosta de ouvir o que aconteceu do coração, assim. Casinho pessoal, então, assim. Sim, casinho pessoal mesmo, assim. Do jeito que os nossos seguidores gostam, que eu sei que eles gostam disso. Eu sei que nunca se deve falar de si, assim, mas como se trata de pergunta que foi feita, eu lembro que estava com muita dificuldade em saber se pedia o sacerdócio ou não. Eu tenho que escrever a carta de pedido. Com muita dificuldade nessa linha, porque é uma coisa tão grande, tão gigantesca. Muito uma, sério, hein? Uma missão tão séria. Sacerdócio, o pessoal reclama que meu casamento não deu certo, isso aqui. Alguns sacerdócio pensam que é carreira, vamos fazer carreira sacerdote. Então. É como um casamento, você casou, não tem essa história de... É um casamento com Deus isso aqui, é para a vida toda, não tem volta atrás. E eu lembro que estava numa missa, e durante a missa aquele problema. E a missa aquele problema. Aí, bom, vou pedir um sinal. Bom, não sei se costumo pedir um sinal. Eu não sou de pedir sinal, não. Mas daquela vez eu pedi. Padre Gabi não é de pedir sinal, não. Nunca dá certo. A mim também nunca dá certo, mas nesse dia olha o que aconteceu. Tava lá na missa e o padre tudo em silêncio, assim, o padre celebrando a missa, tranquilo. E aquele problema, tá. E eu formulei perfeitamente, logo antes da antífona de comunhão. Olha, se for para pedir, eu peço que Deus me mande um sinal. Aí o padre reza a antífona. Pedi e recebereis. Procurais e achareis, batei e vou ser aberto. Nossa, naquela hora eu desabei, né? Não é possível uma coisa dessa. Aí sim, foi que eu fiz a carta, pedi tudo isso. Claro. Portanto, que... Deus quis, Deus fez. Assim, claro que Deus coloca uma marca na pessoa. Às vezes a pessoa não sabe distinguir ainda. Deus vai trabalhando a alma da pessoa. Me recordo um fato, uma vez que comentamos aqui do padre Valmir, um padre muito, muito estimado, muito amado pelos padres arautos. O padre Valmir, ele me comentou uma vez... que quando ele era mais jovem, ele já seguia o Dr. Plínio, a instituição fundada pelo Dr. Plínio, ele não soube desse comentário, porque o Dr. Plínio tinha aqueles os dons sobrenaturais, é uma pessoa muito especial. Discernimento dos espíritos mesmo, como Monsenhor João comentou no Dom de Sabedoria, naquele livro que ele escreveu, aquela coleção. E ele ficou sabendo isso, Padre Valmir, depois que ele foi padre. Ele comentou que teve uma cerimônia, que eles estavam fazendo um cortejo muito bonito, coisa assim, e ele estava ao lado de um outro padre arauto, que é o padre Célio Casale. Estavam os dois ali fazendo um cerimonial. E o Dr. Plínio comentou para alguém assim, esses dois aí, eles têm jeito para ser padre. Nossa Senhora, naquela época, padre. Né? Isso em 1980 e tanto. E eles nunca ficaram sabendo. E o padre Valmir tinha um problema interior, assim, ele foi ordenado padre, ele, que graça... E depois ele ficou assim, não, eu sei que, eu sinto que Deus queria, mas será que é isso mesmo? Né? Eu sou padre agora. E depois dele ser padre, comentaram, o Dr. Plínio comentou 20 anos atrás, 25 anos atrás sobre o senhor, ele disse que desmontou. Disse assim, se tivesse me comentado antes, teria me fortalecido. Chancela. Mas Deus permitiu que eu não soubesse, mas me confirmasse depois no meu sacerdócio. Que excelente, muito obrigado. Vamos então à próxima pergunta. Lucas esse... Blaski, gostaria de saber dos arautos se pode ser sacerdote sendo pai. Bem pergunta do Padre Blaski, nosso seguidor do Arauto Sem Seguir. Dentro da Igreja Católica, sim, com determinadas condições. Então, quando a pessoa foi casada e enviuvou, ou a pessoa, por uma outra razão, foi pai, mas não casou e tem um filho, por exemplo, Santo Agostinho, né? Sim, Santo Agostinho tinha um filho natural, tinha um filho fora do matrimônio. Arrependeu-se da vida que levou. Não há nenhum impedimento. O impedimento para, dentro da Igreja Latina, para o sacerdócio, é realmente a pessoa estar unida pelo vínculo matrimonial a outra pessoa. Dentro das leis canônicas, das leis positivas da Igreja, isso não é possível.
Mas, por ser pai, teoricamente sim. Nos arautos, nunca acontece, nunca aconteceu, eu acho que nunca acontecerá. Por quê? Porque nós entramos nos arautos antes de ser sacerdotes e já nos arautos praticamos a castidade desde jovens e, portanto, não temos nenhuma relação que permita termos filho. E, além disso, a maioria dos que vão ser sacerdotes, antes disso, já fazem voto de castidade. Então, realmente, seria uma mãe da natureza acontecer de padre arauto ser pai. Mas, de potência de absoluta, poderia acontecer, mas não, acho que não vai acontecer. Como explica o padre Montorro, na Igreja Latina, quem é casado não pode ser padre. E quem é padre não pode ser casado. É um impedimento que existe na Igreja Latina, não pode. Vamos, então, à próxima pergunta. Silvânia Mônico, como faz para participar do quadro? Não, já é dos Arautos Sem Segredos, não vai ter mais. Só no fim. Não, vamos contar. Não, agora, a senhora tem que prometer que a senhora vai ficar aqui até o final. 1.200. Tem aí um link, na descrição do vídeo tem um link, é só clicar aí, mas pode ser depois, não tem problema, é que o quadro vai ser sorteado amanhã. Podem clicar aí, vão chamando mais gente, pode chamar mais amigos, claro que vai ter uma concorrência maior, mas chame os amigos aí, tá bom? Padre, é só clicar e colocar os dados que pedem aí, e amanhã vai ser o sorteio na live do Padre Alex, esse quadro aqui, ó, é que vocês estão vendo aí o quadro na televisão, ver pessoalmente outra coisa. Nossa senhora tá sorrindo para nós aqui. Eu estou pensando em levar isso para mim e sortear outro. Isso aí nós conversamos depois. Então, vamos à próxima pergunta. Padre, agora. Posso só uma coisa? Eu estou acompanhando aqui, porque nossos seguidores são maravilhosos, e eu estou acompanhando aqui a pergunta e os que eles falam aqui. Eu peguei uma pergunta aqui, antes do seu Davi colocar outra pergunta lá, ele perguntando se o Gil Bahia. Eu nunca vi. Ah, sou Gil Bahia. Gil Bahia. Bahia. Tudo bem, seu Gil? Ele está perguntando se nos Arautos há algum padre que chora nas homilias como São João Maria Vianney chorava. Sim. Eu acho que isso não existe nos Arautos. Eu já vi gente chorar na homilia. Eu já vi. Eu já vi o padre Zé Gabi chorando na homilia, na consagração, na treino. Vamos considerar que existem dois momentos na vida do padre. Quando ele é ordenado, que é um momento, e a vida é normal, né? Quando é ordenado, olha, é difícil não chorar, viu? Chora na ordenação, às vezes chora na homilia. Aí é muito chorão. Depende. Sim, antes, né? Durante e depois. Aí, claro. Pela primeira vez, pronto. Eu também chorei, né? Na ordenação, sim, mas na primeira missa. Na ordenação é quase impossível não chorar, viu? Quase impossível. Ela tá nervosa, chora, seu Gil. Chora. Muito, seu Gil. Vamos pegar a próxima pergunta. Eu não sei se como São João Maria Vianney. Mas não só na ordenação, hein? Sou Gil. Eu, por exemplo, no dia 9 de julho, aniversário do Padre Rodrigo Fujiyama, aí de Arautos em Missão. Na homilia dessa boa, homem lá. Tive que parar. Nossa. Ficou lá 2 minutos, todo mundo assim, tenso, o que vai acontecer? Vai parar, vai seguir, conseguiu controlar e aí continuou. E não é só na missa que o padre chora, hein? O padre chora às vezes em confissão, hein? Confissão. Em confissão eu já chorei e chorei mais com penitente. Eu também já chorei. A gente desfaz pro penitente não ver. Não chora, padre. Eu não conseguia falar com o penitente. De tanto que estava chorando. Foi os dois chorando lá. Bom, vamos pegar outra pergunta. Então, próxima pergunta. Padre, e o tempo? Quando é que vai? Jorge Sérgio Lopes Videla Postigo. Qual é a maior alegria da vida sacerdotal? Nossa, essa é fácil. Nossa Senhora. Pode jogar? Presta um pai. Padre, assim, pessoalmente, mas... A maior alegria na vida sacerdotal é quando o senhor vê a graça agindo na alma de uma pessoa, e sobretudo quando ela... Uma pessoa que estava assim, uma vida inteiramente desencaminhada, cercada de vícios, uma situação assim, propriamente emaranhada, onde o demônio tinha as garras sobre aquela alma, a pessoa se convertendo na frente do Senhor, se arrependendo de toda a sua vida, pedindo perdão a Deus Nosso Senhor por tudo aquilo que possa ter feito, e depois ver os frutos, porque ela começa a se confessar frequentemente, ela começa a rezar, começa a pedir a intercessão de Nossa Senhora, e aquela metamorfose, aquela mudança de filho da ira, de filho do demônio, passar a ser filho de Deus. É. Não existe ser mais linda que Deus. Aquilo que o Dr. Plínio dizia uma vez numa ligação telefônica, o Mons. João em vida, né? Dizia para o Dr. para o Mons. João, disse, olha, das poucas coisas que restam neste mundo ainda dignas de ser vividas, é ver a graça agir nas almas. É uma coisa que a gente escutou, nossa, que bonito. Mas quando a gente fica sacerdote, a gente vê mesmo. Visto. E além disso, só fala uma conversão, assim... Às vezes é a gente ver um processo. Que às vezes a gente pega uma pessoa que se converte, só que a conversão não é assim, que a pessoa no dia seguinte já é santa. Nem todo mundo é São Paulo. Tem que fazer uma série de rompimentos com o pecado, que isso é difícil, demora. A gente acompanhar ao longo de anos
a mudança de uma pessoa e ver pessoas que realmente começam a trilhar a vida de santidade. E com altos e baixos, às vezes, não, com tem... dramas. Mas é bonito, viu? É lindíssimo. Não, tem coisas muito tocantes na vida sacerdotal. Vou contar um fato muito, muito breve aqui. Tinha acabado de ser ordenado padre, primeiro mês estava atendendo confissões, me levaram para um hospital e chega no local e disseram: padre, você tem que entender uma senhora, ela está com câncer, o caso é grave. Acabaram de diagnosticar faz 3 semanas, mas o caso é gravíssimo. Ela está com um problema, ela não está vivendo dentro da lei de Deus e você vai ter que tentar ajudá-la. Né? Isso não é matéria de confissão. Só que tinha que convencê-la, ou seja, conversar com ela para que ela pudesse se confessar e depois receber a absolvição. Antes de começar a confissão, ela tinha que aceitar que ela tinha que abandonar a vida ruim. Moralmente falando, ela não estava vivendo bem, não estava bem ordenada, casada na vida dela. Aí chega no local, eu tive que falar com ela antes da confissão. A confissão não pode falar. Minha senhora... A senhora está numa situação que a senhora está doente e isso e aquilo. A senhora aceita, saindo dessa situação, poder colocar a vida da senhora em ordem, um propósito interior. E ela olhou fixa assim. Eu senti que a vida dela estava sendo decidida. Ela disse: padre, eu aceito e eu quero me confessar. Aí, confissão, ela falou com dificuldade. Era um dia à noite. Acabou, recordo, foi uma missa com o Monsenhor João, terminada a missa, fui lá participar, assisti, estava na região, no Tabor, vamos lá. Acabou a confissão, ela ficou emocionada, agradeceu, recebeu escapulário, foi a última noite que ela falou. No dia seguinte ela acordou muda e um dia depois ela morreu. Nossa, que impressionante. Morreu assim. Tenho certeza que ela se salvou da forma que ele estava ali, é uma coisa muito emocionante. Os senhores já tiveram aqui no Querendo, já tiveram casos que negaram, não conseguiram, que é uma negação formal. Já. É, isso, falando, isso aí também é das maiores tristezas. Deixa, isso, é. Claro, deixa alguma tristeza que a gente também tem que deixar na mão de Deus. E se a pessoa escolher o seu caminho, mas como ajuda para fazer bem a própria alma, ver como a pessoa que se condena é porque quer. Porque Deus, até o último momento, aquela porta aberta, e a gente vê a pessoa rejeitar formalmente, rejeitar a Deus. É bárbaro. Não, né? Demoraria muito contar alguns fatos, mas pessoas que negam mesmo. Conscientes, né? Não é, eu tive um caso de uma pessoa que ia morrer em poucas horas, e de fato, eu fui lá às 10 da noite, ela morreu às 3 da manhã, 4 da manhã, e ela chegou a cuspir no padre. Nossa. Imaginem. Enfim. Que escândalo. É terrível. A vida é séria. A vida é muito séria e a vida acaba, não tem jeito. Não adianta também criar uma ilusão de que a pessoa levou uma vida e chega no fim da vida e aí vai dar uma santa. Se a pessoa ao longo da vida não teve pelo menos uma ligação com Deus, nessa hora não tem forças. É terrível. O demônio vai em cima ali na hora. Vamos pegar uma outra pergunta então que estamos esticando aqui. Temos mais um pouquinho de... Tem tempo. Temos tempo ainda. José Soto, de Peru, minha filha de 8 anos pergunta... Nunca se ouviu? Nunca se ouviu que um sacerdote revela a confissão de alguém. Foi assim, inclusive, tendo casos de sacerdotes que foram maus, como alguém que apostatou, que foi embora. Exemplo, Lutero. Como que fica a questão da revelação? Se houve gente que revelou o segredo de confissão ou não? Não me consta. Normalmente... É de 8 anos ela tem, né? Eu até conheço casos de sacerdotes que viraram ruins, mas ruins de ruindade mesmo, mas que nunca revelaram. Conta assim na vida sobretudo de Lutero. Sobretudo revelação direta, né? Às vezes revelação indireta já houve casos que eles insinuam e tal. Mas revelar fulano de tal cometeu tal pecado. Isso eu não conheço nenhum caso. Naquele livro Confessai-vos Bem, muito bom aliás, conta que na história de Lutero, não sei se de fato isso aconteceu ou não, mas está escrito lá, que Lutero, quando ele ia para bebedeira, as coisas do gênero, quando já tinha saído da igreja, pessoas incitavam ele a contar o segredo de confissão e na hora dava alguma coisa na cabeça dele, mas ele ficava meio louco até e não dizia nada. Ele até ficava irado às vezes. Irado, jogava as garrafas na cabeça das pessoas. Isso mostra como há uma espécie de carapaça, assim, de posta por Deus, que preserva esse sacramento, é impressionante. Se as pessoas se confessam com paz de consciência, porque sabem que aquilo não sairá da confissão. Senão a pessoa não conseguiria se confessar. São Tomás diz que o segredo de confissão é uma imagem do silêncio que o próprio Deus guarda sobre esse pecado, esquecendo dele. Confessou, Deus esquece. Então é uma figura
de algo muito profundo que acontece na mente de Deus. Tem pessoas que às vezes ficam com medo da confissão. Confessei, agora o padre vai ficar com a cara comprida comigo. Oh. Eu conheço esse padre, como que eu vou ver? Olha, nossa, na verdade o padre às vezes trata a pessoa melhor depois de ter ouvido a confissão dela. E às vezes o padre esquece, né? Sim. Esquece, às vezes a pessoa se confessou com o senhor, pois não lembra. Só lembra aquele dia que não sei o quê? Nada. Já foi. Às vezes acontece, uma pessoa numa confissão posterior chega querendo lembrar coisa de uma confissão que teve. Não lembro. Não tem necessidade de ter. Nem faço questão de lembrar, além disso. Depois, não há necessidade nenhuma de ter vergonha da confissão. Às vezes, chega... Isso acontece muito, não aconteceu comigo, mas isso se diz nos cursos, quando a gente vai se preparar para o sacerdócio. A criança, às vezes, está com receio da primeira confissão e chega lá, começa a se esconder atrás daquela grade da confissão e chega aí, padre, eu... Ti! Ninguém entendeu o que ele está querendo dizer. Eu ti... Ela estava tentando dizer que eu menti. Só que às vezes sai só, sobretudo quando são criancinhas novinhas, e fica difícil de entender. Não precisa. A primeira confissão fica com medo mesmo. Fica com medo, mas nem precisa. Nem precisa, que o padre está sempre disposto a ouvir. Vamos então pegar mais uma pergunta. Rosana Lúcia Santiago, de Freitas Vale. Família Vale. Como surgiu a ideia de fazer o programa Arauto Sem Segredos? Nossa senhora. A quem que responde aqui agora? A última vez fui eu que respondi essa pergunta. Então vai para o Pedro Braga. Nasceu, sabe, das circunstâncias ali, porque começaram a sair uma série de matérias que a dona Rosana conhece, como se diz no Nordeste, de cabo a rabo. Nós estávamos naquelas circunstâncias todas e víamos que estavam saindo uma série de notícias que não condiziam com a realidade. Não, perdão, matéria de notícia, para cortar aqui um minutinho só. Sai uma notícia quando começou o estrondo contra os arautos. Então, o problema dos arautos do Evangelho é que eles são seguidores de Plínio Salgado. Plínio Salgado morreu 20 anos antes de Plínio Corrêa de Oliveira. Olha, o Jornaleco que publicou lá, pelo menos, podia ter procurado na Wikipédia, né? Wikipédia, vai. Quer dizer, é o mínimo, né? Agora, olha... Foi no Google, assim, já aparece. Pode dizer, padre. Não, depois dessa, acho que precisa ainda. Não, pode explicar aí. Então, uma série de publicações, uma série de coisas que não condiziam, não condizem, não condizirão com a realidade. Portanto, nós vamos mostrar a realidade tal qual ela é, porque nós nunca tivemos o segredo do nosso Instagram, nós nunca tivemos segredos, e é isso aqui que nós vamos mostrar. Com celular, assim, começamos do jeito mais caseiro possível. Nossa senhora, e tremia, reclamaram da tremedeira dos nossos vídeos, mas aí, conversa vai, conversa vem. Começamos a criar uma família. Começou a aumentar. O padre montou, se reuniu com o padre Zogaib, eles estavam conversando ali no refeitório, fizeram... chamaram mais o padre Hernan, me chamaram também. Aí, daquela conversa ali entre os quatro, o padre montou... Isso foi no sábado à tarde, domingo de manhã, começou. Publicou, aí foi o primeiro vídeo. Abriu o seu canal, o vídeo mais não sabia onde vem de YouTube, até conseguir abrir o canal, mexe, foi uma aventura. O vídeo mais tremido, mas é o primeiro vídeo dos Arautos Sem Segredos. Você sempre estará aí. Sempre estará aí. É feio que dói, mas vale a pena. Mas é de coração. Mas é de coração. Assim nasceu os Arautos Sem Segredos, padre. Assim nasceu. Vou contar um segredo aqui. É que quando nasceram os Arautos Sem Segredos, aqui na primeira semana eu procurei o padre Zogaib. Padre Zogaib, eu vi que vocês estão fazendo os programas aí com o celular e tal. Olha, eu posso tentar ajudar em alguma coisa. Não sei se vai dar certo falar alguma coisa aí, mas... Ó, o que eu tenho aqui de cabeça é uma história de santo. Só que é que eu conto de vez em quando? Aí o padre Zogaib disse, assunto tá interessante, vamos conversar depois. Aí conversamos, só que começou que a postagem era uma por dia. Se colocasse dois programas, era o santo e mais não sei o quê. Aí não deu muito certo. Falei, não, mas padre, vamos fazer umas coisas juntos, mas essa aí não vai. Aí eu fui lá na TV Arauto. Assim começou tudo. Fui lá na TV Arauto. Você ia vender, padre? Aí bati na porta lá, assim. Padre, se eu soubesse, né? Padre Hamilton, não sei o quê. Não, vamos fazer um programa, vamos fazer um teste. Aí foi. E começamos quase ao mesmo tempo. E agora estamos todos juntos aqui, né? Começamos ao mesmo tempo. Ai, meu Deus. Quem diria que isso ia acabar assim na TV Arauto? Estamos todos juntos. Mas aqui é Arauto em segredos. Vocês vão começar a contar os segredos do senhor aí. Deixa eu ver uma live lá. Aquelas lives de cabeça para baixo, sabe? Da TV Arauto. Um dia vamos conversar lá. Vamos pegar aqui agora uma próxima pergunta. Vamos lá. Eric Faria, como é o acompanhamento vocacional dos Arautos? Essa é a pergunta... Padre Montoro. Pergunta mais perguntada dentro do Arautos e Segredos. Nós prometemos mais respondida isso. Então, agora, como nós temos várias perguntas, vamos prometer assim como... perguntou, bimba, sai a resposta assim para nós respondermos umas tantas perguntas. Pinga fogo assim. Então, pinga fogo, vamos lá. O sistema de acompanhamento vocacional dos Arautos é inteiramente vário. Primeiro passo, tem que nos visitar. Não tem um sistema que a pessoa já coloca...
uma papeleta, já começa e tem que seguir um percurso. Depende muito, porque os Arautos do Evangelho é uma família muito rica, tem muito, uma diversidade de modos de vida enorme, e, portanto, o modo de entrar na vocação e prosseguir é muito variado. Então, tem que nos visitar, tem que conhecer, tem que frequentar, e a partir daí começa. A pessoa vai ver se tem mais extra para a ordem primeira, para a ordem terceira, como é que é. Tem que conhecer. É assim que funciona. Muito bem. Outra próxima pergunta. Agora pinga fogo. Rutkleia Aidan. A primeira missa, senhores, que realizaram, como foi? Ave Santa Maria Nossa Egípcia. Senhora. Como é que a gente responde essa vamos pergunta? Vamos escolher um dos padres aqui. Esse vai é o padre Pedro Braga agora. Pelo menos da experiência dele em pouca... Uma pílula. Pílula, só um gostinho que quero mais. Só alguma coisa da primeira missa. Então. Ele representa os padres aqui no momento. Como que foi a minha primeira missa? É. Foi aquela missa que eu queria celebrar todos os dias. Porque foi extraordinária, foi um colosso, foi assim... Porque como a gente saiu da ordenação, portanto, uma graça extraordinária. Só que os arautos preparam, graças a Deus, graças à formação que o Monsenhor nos deu, a preparação para a ordenação sacerdotal é feita de uma maneira espetacular. Tem retiro, tem reuniões, tem recolhimentos, períodos de recolhimentos. Nós lemos textos dos santos. Você chega assim com... Então, quase que na ordenação a gente já... O cortejo não é tocando no chão, assim. Vai quase que assim. Andando no céu já. Andando no céu. Aí tem a ordenação. Então, quando chega a primeira missa, quando o momento em que nós fazemos com que Deus venha à Terra e esteja entre nós ali na Eucaristia, é difícil dizer, mas é uma a maior graça da vida. É uma bênção. Eu recordo que saindo da ordenação de um dos padres arautos, o padre Pascoal, padre novo, na época, sim, bem novo. Bem novo. Nós saímos, ele com o padre Marcelo, dois padres novos, e aí eles estavam os dois no carro, assim, estávamos guiando. E aí o padre Pascoal dizia, senhor, eu sou padre agora, senhor, se tiver um acidente agora, eu vou poder perdoar os pecados, sim, eu vou poder, sabe, e quase que olhando pela estrada para ver se aconteceria alguma coisa, e é mesmo, somos padres e padres para sempre, é uma graça que Deus nos deu, que eu acho que nem nós, às vezes, começamos a meditar, o que Deus nos concedeu gratuitamente é uma maravilha. Vamos à próxima pergunta. Shirley Michel. Por que os Arautos são uma associação e não uma ordem? Então, vamos pegar o padre Montorro aqui para nos responder. Nossa, essa pergunta... Temos que pegar o direito simpósio, direito canônico. Bem, São Felipe Neri vem um assunto aqui. Mas uma pílula. Os Arautos do Evangelho é uma realidade muito ampla. Enquanto leigos, é uma associação, porque leigo não pode ser uma ordem. Não é nosso caso, porque nós somos clérigos. E dentro das diversas figuras que o direito canônico permite, existem atualmente os institutos de vida consagrada, que é o que mais corresponde a uma ordem, e existem as sociedades de vida apostólica. A Santa Sé considerou que para o nosso caso, e o nosso fundador também achava, naquele momento, nós deveríamos ser uma sociedade de vida apostólica, que é o mesmo regime de uma ordem religiosa, só que com algumas coisas um pouquinho atenuadas. Mas nem isso nós consideramos que seja ainda a forma jurídica ideal para a família dos Arautos do Evangelho. Quem sabe, o próprio Monsenhor John, ele fez sua tese de direito canônico a respeito desse tema. Quem sabe se no futuro um Papa que entenda bem o nosso carisma não nos dá a forma ideal que no coração do nosso fundador, quando criou os Arautos, estava. Recemos para isso. Muito padre, bem. Mas eu acho que o público já está sedento ali. Uma hora, já. Uma hora e 10 já, não? É uma hora e 15. Não, começou a atrasar. Uma hora porque atrasamos o início. Atrasamos. Minha culpa. E agora? Então, na hora de revelar o segredo, né? Vamos colocar o segredo. Mas vai revelar hoje? Vou deixar pra amanhã. Coloquem no chat aí, ver se querem de fato que revelemos ou o segredo. No Instagram. Ou no Instagram, pode ser no Instagram. Live no Instagram. Até teve mais gente no Instagram, que tal? O que acha? E depois as pessoas opinarem, o que acha? Qual que é o segredo? Qual que é o segredo dos padres Arautos? Se não chegar 1.500, não vou falar nada. Não, caiu! Não, caiu, tá em 1.100 pessoas, 1.100 e tantas pessoas. Não acredito. Mas agora, eu acho que é o caso, senão eles vão começar
bater em nós pela tela aqui. Pergunta aí se querem que contemos mesmo. E o tempo também já foi. A live, todo mundo sabe que o problema do tempo é complicado. Então, nós temos que marcar... Ih, tem um monte de escrevendo aqui. O que, que é isso, senhor? Não, acabei não. Sabe o que dizia Santo Agostinho a respeito do tempo? Nossa, né? O que Santo Agostinho dizia a respeito do tempo? Uma pergunta. Uma pergunta antes de passar para o grande segredo. Vai. Pergunta. Mais uma pergunta. Só e aí vamos colocar... Pega uma boa isso, Davi. Pega uma... Uma boa... Que possamos revelar um segredo. Caprichar e depois vamos colocar o segredo. E temos o sorteio ainda. Tem a cerveja ainda. Sorteio depois da... Última pergunta. Nossa segredo. Senhora, quantas horas o padre dorme? Isso é uma próxima pergunta? Não, não é isso não. O padre dorme? Ai, Bárbara Vale. Que aspecto do ministério sacerdotal de Monsenhor João mais inspiram aos senhores? Bonita pergunta. Padre Pedro Braga. Assim, bem objetivo. O zelo pelas almas. Cuidado pastoral com as almas, eu queria dizer. Devoção eucarística. Sim. Monsenhor João é incansável. Simplesmente é incansável. O que é necessário é Monsenhor João exemplo. E disponibilíssimo. Para qualquer dificuldade, Monsenhor João... Isso tem inteira ligação com um grande segredo nosso. Essa história de nós atendemos acidentados, porque para aqui, dificuldade, briga com bombeiro, é porque quantas Monsenhor João deu exemplo para nós, desceu e brigou com bombeiro, entrou na ambulância, parou o carro, mandou... Olha, justamente tinha acontecido um acidente, mandou um padre lá. Ele sempre deu esse exemplo... Por isso que os padres arautos têm zelo pelas almas, graças a Deus. Tem mais uma boa, tá dizendo? Mais só umzinha. Mais uma boa, vai. Maria dos Reis, estou há 6 meses sem confessar e agora não posso tomar a comunhão antes do sacramento. Como faço? Padre Zogaib. Bom, a primeira coisa confessar, é buscar o sacramento, buscar o sacramento da reconciliação. Tem que ver qual que é a dificuldade que a senhora está tendo para confessar. Porque depende um pouquinho, de fato, da região... Do sacerdote que ali está, às vezes o sacerdote, enfim, das atividades. Mas o que a senhora já pode começar agora, é pedir, fazer um ato de contrição interior, pedir perdão a Deus Nosso Senhor por qualquer falta que possa ter acontecido, pedir perdão e fazer as pazes com Deus, buscando a confissão sacramental posteriormente. Mas faça isso já, agora, por intercessão de Nossa Senhora. Se fizer com a intenção de procurar a confissão o quanto antes seja possível, aí... Se faz por amor de Deus, vai obter o perdão dos seus pecados e já pode ficar de consciência tranquila, hein? Esperando chegar esse momento bendito de ter esse encontro com Nosso Senhor na confissão. Mas, sobretudo, não desanimar, não achar que está numa catástrofe, porque Deus nunca abandona. Nunca, jamais. Não há nenhum problema que nós coloquemos nas mãos de Nossa Senhora que Nossa Senhora jogue no chão, deixe cair. Coloca nas mãos de Nossa Senhora que Nossa Senhora dá um jeito. Muito bem. Vamos, então, agora... ao ponto que aqui o Padre Inácio vai nos dizer uma palavra, o padre Pedro Braga vai levantar o problema, o Padre Inácio vai responder aqui, que é a questão de um segredo dos Padres Arautos, um grande segredo que talvez algumas pessoas não... O segredo. É o segredo. Segredo. O segredo. Porque para Arauto, para Arauto. Para Arauto é padre. Padre que não é Arauto também é padre. É isso, né? É verdade. É isso. Né? Se é padre, porque é padre. Existe alguma diferença entre o padre e um padre Arauto? Um padre... Deus é sano, um padre de qualquer outra ordem, um padre arauto. Existe diferença? Ou há um segredinho aí que dá a diferença? Como porque às vezes as pessoas chegam assim, olha, o não, diferencial, eu vou confessar com o padre arauto. Qual é o diferencial do padre arauto? O diferencial. Qual é o segredão? Aí. O padre, esse padre aí que anda de bota, o padre aí que anda com hábito escuro. Qual que é a diferença? Que anda de um jeito todo assim, meio diferente. Pois uma postura do meio robótica. Alguns falam que tem cruz, outros falam que tem espada. Fala grosso também. Você fala grosso? Eu não falo grosso. Não vale educar, mas você fala com uma voz firme, assim, sim. Não sei quantos. Então, acho que isso tem ligação, Padre Montorro. Estão todos esperando o senhor. Qual é o segredo, qual é o diferencial dos padres arautos? Com toda a verdadeira veneração que nós temos por todo e qualquer sacerdote que tem na face da terra. Porque o sacerdote é um outro Cristo. Mas o que, que tem no padre Arauto que é um segredo que os diferencia do resto dos padres? Da mesma forma que um padre beneditino é um sacerdote do nosso Jesus Cristo. Também tem uma diferença. Mas tem algo de, que o diferencia. Padre Salesiano não é um padre jesuíta. O padre Salesiano não é padre jesuíta. É diferente. O que, que tem no padre dos Arautos que diferencia? Antes estavam perguntando aí quais são os carismas dos padres Arautos. E aqui tem realmente algo que faz parte de um carisma dado por Deus ao nosso fundador e que para nós o sacerdócio é todo visto de uma perspectiva que modela o resto da nossa prática ministerial. É como se fosse o pedal do piano. O piano a gente vai tocando, mas no pedal a gente pode dar mais sonoridade ou menos sonoridade à nota. Então tem uma nota, tem um pedal na nossa vida
que é o que faz com que a vida do Padre Arauto, com que o Padre Arauto, ao se apresentar diante dos outros, seja diferente. O que que é? Posso falar? Como... Pode falar. que é? Pode falar. Pode falar. Não, não vou falar. Vou pegar aqui o... É. Em uma palavra. Numa palavra. Combatividade. Padre Arauto tem que ser combativo. O que, que é ser combativo? Ver em tudo uma luta. Nós estamos em guerra. Diz a Sagrada Escritura que o céu é dos violentos. Não é dos violentos que saem batendo nos outros na rua, que arruma confusão. Não. Mas o que quer dizer aquilo que o céu é dos violentos e são os violentos que o conquistam? Aqueles que sabem que a vida é uma luta, que a vida é uma batalha. Portanto, nós devemos estar sempre buscando a glória de Deus, independente dos ataques dos demônios, dos... Enfim. E sabendo que eles constantemente vão estar nos atacando, vão estar nos querendo impedir o nosso ministério. Por Dijo, isso... Milícia es vita homini super terra. Ou seja, a vida do homem sobre a terra é uma luta. E sobretudo aquilo que se refere ao sacramento, à administração dos sacramentos, à orientação espiritual, ao conselho numa confissão. Ah, mas os sacramentos, uma visão Sim. assim de combate? Ai, claro, nossa, porque você chega numa confissão... Por exemplo. No confissão, por exemplo, aconteceu com São João Maria Vianney tantas vezes... Ele que via anjos, via demônios em algumas graças místicas que ele recebia, ele via que o demônio, de um lado, tentava a pessoa, pedindo para que ela, tentando para que ela não dissesse todas as faltas. Por outro lado, estava ele lá, junto a Deus, junto a Nossa Senhora, e todo o céu arrancando da pessoa a contrição. Ou seja, porque cada alma é um campo de batalha, no qual anjos e demônios... Se nós não temos essa combatividade, nós seremos cobrados por Deus. Já conversei com alguns padres que nos colocamos em tais situações que vai atender uma alma. A pessoa precisa se confessar, mas ela precisa mudar de vida. E se não quer mudar de vida, quer continuar naquela situação. É duro, mas é necessário dizer, olha, se você não mudar, você vai para o fundo do inferno. Nossa, padre, você disse isso para alguém, sim. E disse algumas vezes, não só eu, outros padres também. Às vezes é necessário. É uma obrigação. Às vezes é necessário. Uma vez foi dito para uma pessoa, olha... O senhor vai para o fundo do inferno. Se o senhor não se confessar bem, o senhor pode se perder, o senhor está errado. E essa pessoa, mesmo assim, não quis mudar de vida. E eu sei que depois teve um fim péssimo. Mas cada um de nós tem essa obrigação, dessa combatividade. Já vi um padre, uma vez, o padre Lourenço, um acidente, um caminhão batendo no outro, ele subiu nos escombros da scanner para pegar um motorista que estava morto dentro. Por que que nós enfrentamos tudo como dessa forma? Pela combatividade que Monsenhor João nos deixou. Pela salvação daquela alma. Nós temos aí um São Francisco Xavier que viajou muito. Inclusive, tem um escritor famoso que, quando viu o corpo de São Francisco Xavier, ali que está incorrupto, dizia, meu Deus, esses pés que tanto andaram, essas mãos que tanta bênção deram, mas foi sofrimento para São Francisco Xavier. Mas está claro, a vida do homem é uma luta sobre a terra e essa é a característica própria dos homens. Agora, veja uma coisa, que nós estamos falando esse aspecto desde o ponto de vista da conquista das almas. E, de fato, cada alma é um campo de batalha. A gente vê ali, está se livrando uma luta entre Deus e o demônio e nós temos que pôr da nossa parte para que os anjos vençam e entreguem as almas a Deus. Mas isso acontece, inclusive, no sacramento da Eucaristia. Ou seja, quando o sacerdote está celebrando a missa, ele como que foi colocado nas mãos dele uma arma de valor infinito. E ele tem que entrar como que numa batalha para, com essa arma que Deus deu, conquistar aquilo que a Santa Igreja está precisando no momento. Conquistar um bem, uma intenção, uma alma também que pode estar necessitando das intenções dessa Santa Missa. E entrar na Santa Missa com essa impostação de colocar as intenções para conquistar algo. Para mais ou menos como... um cruzado que tinha que escalar as muralhas de Jerusalém e vencendo todo tipo de dificuldades, chegar lá nas muralhas e plantar o estandarte, também a Santa Missa tem que ser vista assim. Eu tenho uma alma, uma arma, e com essa arma vou conquistar algo de que a Santa Igreja está precisando. E aí sim, a gente entra na Santa Missa com a alma pegando fogo e vai, pelo poder da intenção, fazer com que o valor infinito da Santa Missa seja aplicado em algo que está precisando. E não chegar para a Santa Missa assim, despreocupado, vou celebrar uma missa, assim. Não, a Santa Missa é algo tão valioso que tem que ser considerado na sua justa medida. Esse é um modo também de ser combativo na Santa Missa. Não apenas a missa, padre, mas as contas do meu rosário, cada conta dessa, cada Ave Maria dessa, cada Pai Nosso que eu vou rezar, cada jaculatória que eu vou pedir a Nossa Senhora, eu tenho que rezar com essa intenção. Uma intenção de fogo, uma intenção cheia de amor. Qualquer pólvora, qualquer explosão, mesmo a de Beirute acontecendo no dia de hoje,
não significa nada, absolutamente nada, com a força com que eu tenho que rezar essas Ave Marias no meu Santo Rosário todos os dias. É uma poderosíssima arma contra o demônio. Não tem bomba nuclear mais forte que essa homilia. Homilia. É, homilia também, Santo Antônio Maria Claret dizia, não? Que a homilia, ele às vezes calculava como se fosse ele com um fuzil e preparando a pólvora para dar o tiro certo, sim, para atingir seu objetivo, para alcançar a alma e, maço e derrubar, né, aquele lado mau das almas que tem na frente e conquistar essas almas. Daí o moço João dizer que o sacerdote, foi dito na nossa ordenação, que o sacerdote não é aquele homem que tem dentro das veias sangue que corre, mas pólvora, mas fogo de amor a Deus e a Nossa Senhora e a Santa Igreja, e disposto a fazer tudo por ela. Nossa, que alegria falar disso, né? Nossa, esse é o nosso segredo. Esse é o segredo. Aí se compreende por que o zelo, a dedicação, o esforço que todos os padres arautos têm. Por que que as homilias procuram ser palavras com fogo, com amor, querendo extirpar o mal? E aqui vem a última parte do segredo. É porque Dr. Plínio nos ensinou, desde aquele livro que ele escreveu, que foi um livro, podemos, principal dele, Revolução e Contra-Revolução, ele dizia que aqueles que quisessem servir a igreja nesse mundo, no mundo em que o demônio está conquistando, no mundo em que o demônio está tentando destruir a Santa Igreja, com tudo que ele explicava enquanto processo revolucionário, como o demônio foi fazendo para que o mundo todo caísse nas mãos de Satanás, ele disse, o que é necessário para que Deus vença? É necessário que as almas que realmente sirvam a Deus saibam distinguir o bem do mal. E aí, entre o bem e o mal, os padres arautos enfiam a espada mesmo, porque não tem mistura, não tem amálgama. O bem e o mal não se dão. Existe o bem, existe o mal. Quem é morno é vomitado pela boca do nosso Jesus Cristo, como está dito no Apocalipse. É importante ressaltar que isso começa dentro de nós mesmos, né? Porque podemos achar que estamos falando isso aqui como uma lobo-aminhança. Não, isso começa dentro de nós mesmos, a gente tem que estar ali combatendo constantemente. O Senhor sempre dizia, a gente tem que esmagar os defeitos, mas eles estão sempre ali. Tem que estar de espadas envainhadas, levantou pé, eles voltam. Tem que sempre estar ali. Subjugados, se não apertados, isso, seria impossível dar qualquer passo. Muito bom, estamos chegando aqui ao final. O clima já está esquentando, Um pouquinho aqui na nossa sala. Senhora, que mas vamos chegar agora tem que esfriar vamos um pouco. Vamos chegar, nós temos que fazer o sorteio. Nossa Senhora! Em realidade, antes de nós fazermos aqui o sorteio, gostaria de agradecer a participação de todos que aqui estiveram conosco nessa família dos Arautos do Evangelho, porque, na verdade, tem Arautos em Segredo, sem TV Arautos, mas são sempre os Arautos do Evangelho, graças a Deus. Estamos todos unidos aqui pela conquista Nossa das senhora, almas, para o bem. Agora vai começar aqui. Então, nós vamos fazer o sorteio. Os que estão chegando agora, não se inscreveram no nosso canal do YouTube da TV Arautos, façam agora. Os que estão participando aqui e são da TV Arautos ou de outros meios, não se inscreveram nos Arautos em Segredos, também abram os Arautos em Segredos e se inscrevam no canal do YouTube. Nós vamos fazer aqui, nós vamos fazer o sorteio e eu digo, olha, um presentinho, vai. Não podia acabar a noite sem o Caminhando com o Santos, daqui a pouquinho eu falo mal do padre, porque não teve. Não vou contar a fatinha agora, não. Entretanto, hoje é dia de São João Maria Vianney, santo, né, padroeiro dos padres, sacerdotes. Então, eu já tinha feito um Arauto Sem Segredos quando fui visitar hoje o Padre Valmir. Contei para ele o fato que eu ia contar no programa e já contei. Tá preparado aí. Quando acabar a live, tem um programa de São João Maria Vianney bem curtinho, que ele pegou um sujeito caminhando com uma sanfona no meio do caminho e resolveu o caso dele aí. Vale a pena participar. Não. E Arauto Sem Segredos? O senhor pegou o horário aqui do Arauto Sem Segredos? Não. Que história é essa? Não é concorrente. Não. Assisti depois, vai, né? Vai contar. O que vai sair hoje mesmo? Então, olha. Nossa Senhora. Quantos participantes foram? Foram 7.509 comentários. Nossa Senhora! Nós íamos separar papelzinho por papelzinho, só que o Padre Montorro ficou sem tempo de colocar nos papelzinhos e amassar todos. Não deu tempo, né, Padre? Não deu. Semana tá muito corrida. Então, viu? Nós vamos fazer o seguinte, 7.509 pessoas. Vamos fazer o sorteio através daquela página sorteiogram.com. Isso é o sorteio das cervejas que veio da semana passada. Aquelas pessoas que fizeram comentários. Ah, faz muito sentido, porque 7.500 pessoas querendo cerveja, mas não temos 7.500 seguidores. Vão ficar fora o sorteio, vários aí. Já estou avisando. Com mais condições para seguir, Reconquista, também. Seguir Arautos Sem Segredos no Instagram. Isso mesmo. Então, dois ou três? Então, eu vou colocar aqui para não... Eu já abri, já está todos os comentários. Vou colocar próximo da câmera aqui. Aproxima já lá, tem Pedro todos Braga. Os comentários aqui. Perdão, Padre Atenção, me permite. Fique aqui à vontade. Aqui mesmo? Ah, olha aí, ó. Nós estamos acostumados com Arautos em Segredos, mas é outro nível, né? Olha ali, ó.
Mas dá só, zoom aqui, vira, porque se dá... Mas precisa virar pra ele. Aqui, calma aí, pode ver. Tô aqui. Aqui, ó. Aqui tá... Aguenta, coração. 7.502 nomes. 7.502 nomes. Tá bom? Eu vou clicar... Vou clicar aqui no sortear número e já vai aparecer aqui o sorteado. Minha Nossa Senhora. Atenção, pode ser que dê alguma coisa errada aqui, porque é a primeira vez que o padre faz isso. Mas espero que não dê errado. Então. Amigar, rogai por nós. Rogai por nós. Eu vou clicar aqui. Oh. São todos aqui. Se ganha a gente ganha. Ou vai me tirar como, então, como a imagem da Nossa Senhora? Então, se ganha o sol me chama para a refeição que sou próxima. Tá que sou for. Então, aqui... Sortear, faço agora ou faço depois? Porque ganhei, agora? Eu ganhei a imagem da Vanessa. Não, né? Você ganhou a imagem. Só não me entregou. Só deu pra ela, né? Aliás, nem mandamos ainda a imagem. Ai, meu Deus do céu, pode falar isso, que fica muito mal. Aqui, ó. Aí. Ó, oh, 1.400. Não, põe no chat aqui pra dizer o Gabi. Isso. Que agora? Agora. Amei, minha mãezinha. Nossa Senhora de Fátima. Apareceu meu nome divulga aí. Aí. Divulga aí agora pra todo mundo, chama aí pro sorteio. Tem 7.500 comentários e 1.100 pessoas. É, pode ser que a pessoa aí não ganhe, né? Se a pessoa, nós vamos comprovar agora as condições. A pessoa tem que ter compartilhado com três chamados aí e estar Sim. seguindo as duas contas. Isso mesmo. Né? E a conta tem que estar pública agora, né? Dois, três. Jesus. Espera um minutinho. Antes de sortear, é o seguinte: que isso? Não, vai morrer do coração, senhor. Ó, não vão ficar tristes se não forem sorteados isso hoje. Faz, calma. Não é, claro, se não forem sorteados hoje, não vão ficar tristes. Coloquem o nome aí, tem um link, para quem tá, não sabia ainda, tem um link na descrição do nosso vídeo. Esse quadro de Nossa Senhora vai ser sorteado amanhã na live com a o Padre Alex. Pode participar, não tem problema. Ele mudou participação. Se ganhar, depois a gente vê o que vai acontecer. Eu ganho ainda. Mas vai ser uma live com o Padre Alex sobre Nossa Senhora, vai ser uma maravilha. Não perco, esse quadro é muito bonito, muito abençoado. Agora vamos então ao nosso sorteio. Eu acho que quem vai ganhar é a Dona Francisca. Pode, respira fundo. Tá aí, Dona Francisca. Aí nepotismo. Quem vai ganhar é a Dona Francisca. Ou a Nicole, vamos lá. Dona Francisca. Dois. A mãe dele. Três. Vai. Nossa Senhora. Ai. Ixi, falhou a internet, será? Que isso? Três, dois, um. Que angústia. Aguenta, coração. Quem ganhou? Pode ver, Braga, você tirou de lá. Aqui, olha. Pra aproxima, todo mundo ver. Aproxima. Niluzi Silvestre. Será que ela tá aqui? Niluzi Silvestre. Agora tem que procurar se está seguindo Arautos em Segredos. Primeiro número sorteado. Niluzi Silvestre. Comprova aí, padre. Você consegue? Não consegue. Vai. Isso mesmo, muito bom. Tem que entrar aqui no nosso... Temos que comprovar. Calma. Só que tem que ver se a pessoa cumpriu as condições, né? Vamos. Nilus. Olha, comentário, ela chamou mais três pessoas. Sim, esse tá requisito certo. Tá certo. É. Fez isso. Sorteio feito no dia 4, tá vendo? Anilo Silvestre. Anilo, é a... Eu coloquei mais, né? A mais. Pera. Nossa Senhora, hein? 7.502 comentários saiu a senhora. Eu não sei qual santo a senhora rezou no dia de hoje. Pode ser que seja como que é? João Maria Vianney. Nossa Senhora. Anilo Silvestre. Nossa, tem gente chorando aqui porque não ganhou a cerveja. Deixa calma, Davi. O nome dela é Nicole. O nome dela é Nicole. Não, Nicole? Sim, não. O nome é real, né? Anilo Silvestre é o perfil. E vamos ver se está seguindo, né? Show, Reconquista já. Arautos. Sim. Arautos em Segredos. Sim. Então, ganhou. Ganhou a cerveja. Não? Nossa. Aí, ganhou. Se ela puder mandar uma mensagem ao direct de Arautos em Segredos, para nós podermos providenciar o envio mais rápido que as imagens. Já mandou. Nossa, mas a aqui, senhora... Ó, já mandou, já. Mandou demais, as solicitações. Meu Deus do céu. Mandou já aqui, ó. Pelo menos tá assistindo a live, né? Tá assistindo aqui, já mandou já. Ué? Seguidora fiel, a senhora é maravilhosa aqui. Pronto, tá visto. Cadê a Nilu Silvestre? Ela foi o comentário 588. Oh, ela compartilhou, ela cumpriu o nosso pedido de compartilhar o print da live. Era pra a senhora ganhar mesmo. É das perfeito. Nossas, viu? É das perfeito. Nossas. Muito bom. Espero que seja seguidora ao YouTube também, da Arautos em Segredos, no claro. Seu Instagram. É. Foi o primeiro sorteio Vou depois mandar aqui da Arautos em Segredos. Parabéns. Foi. Muito bom. Então aqui nós vamos concluindo o nosso sorteio. Nossa Senhora, depois, eles vão entrar em contato para poder mandar esse material. Não percam o que haverá amanhã, live com o Padre Alex, isso é muito interessante. Calma, não precisa pular tanto. E nós estamos começando, uma série de programações nos Arautos em Segredos, na TV Arautos, sejam com live. Olha, lives, depois programas especiais, não percam, tá bom? E no,
Estou gritando aqui. Padre, uma coisa. Calma, senhora, não vai morrer agora do coração. Não, vamos ter que o padre Arauto parar a extrema. Vou achar de comida para dormir. Levar cerveja e dar a extrema. Esse é importante que todos ouçam, antes de terminar a live. Após essa live, antes de assistir Arauto Sem Segredos, ou antes mesmo de assistir Caminhando com o Santos, nós vamos publicar no nosso Instagram uma foto dessa live aqui, ó, desse conjunto aqui. Essa foto tem que chegar a 5 mil comentários. 5 mil comentários? 5 mil comentários com combatividade. Começou já. Hashtag Arauto Sem Segredos. Quem fez uma vez, pode fazer duas, três, quatro mil hashtag vezes. Segredos Padres Arautos. Não. E padre. Pega direitinho aí. Ah, perdão. Olha aqui, repetindo. Hashtag Segredo dos Padres Arautos. Segredo, é isso? Segredo dos Padres Arautos. Vai ter no próprio comentário, na própria publicação vai ter aí. Na própria publicação, vai estar lá. Mas tem que subir aí. Tem que chegar a 5 mil. 5 mil. Então, mas eu posso comentar uma vez só? Não, mil vezes se quiser. Eu posso comentar mil vezes, pode. Tá bom. Fica aí a Nicole, fica a Dona Bárbara, fica a Dona Beatriz, Dona Flávia. 10 mil. Até chegarmos em 5 mil comentários. Pra se chegarmos... Se chegarmos... Pedro Braga foi merecia, assim, né? Foi meio fraco, 5 mil só. Tá bom, então 10 mil. Não, deixa 5 mil pra ver o resultado. Então, se chegar rápido em 5 mil, a gente... Se chegar rápido em 5 mil, a gente dá um outro prêmio pros Arautos Sem Segredos dessa forma. Pra dar tempo, esses são os avisos. Muito bom. E a live do Padre Alex. Parabéns, Dona Nicole. Então, aviso nossa, todos os dados, live do Padre Alex amanhã, 7h30 da noite na TV Arautos. 7h30? 7h30 da noite. Que isso? Durante a Arauto Sem Segredos? 7h30 da noite. A gente vai brigar depois, que história é essa? Conversar com a... A gente tem que conversar, hein? Vamos perder muita visualização, hein? Falando. Olha, vocês não vão ter ninguém assistindo aqui, vai ter todo mundo na Arauto Sem Segredos. Sério, mas foi... Estão autorizados a assistir Arauto Sem Segredos depois da... Pronto, dessa como vez... Como vão fazer hoje? Próximas vezes nós estamos aqui... É muita técnica, né? Muita coisa pra gente... Nossa, muita modernidade aqui pra acostumar, né? Então é o seguinte, pra terminar, os padres Arautos vão dar dois presentes. Primeiro vamos cantar Nosso Senhor Gregoriano, que é um presente que nós vamos dar, e vamos terminar com o segundo presente, que é uma bênção sacerdotal dos padres Arautos. Vamos então ao nosso cântico primeiro. Sub tuum presidium confugimus, Sancta Dei Genitrix, nostras deprecationes, ne despicias in necessitatibus, sed a periculis cogitis, libera nos semper, Virgo gloriosa et benedicta. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Que Nossa Senhora proteja e nos vemos em outras ocasiões. Salve Maria! 5 mil comentários, hein? Salve Maria.